É uma frescura. Esconde os links. Não dá link. Parece que é dono das plataformas. Acho isso uma besteira tão grande. A plataforma tá aí, ó, dando oportunidade a todo mundo que quiser trabalhar. Eu não sou assim, não. Eu dou. Quer? Quer o link pra trabalhar? Quer? Eu dou. Isso é a maior besteira que tem. Tô aqui, ó, comendo meu sucrilho, nem aí pra nada.